Rapaz, isso aqui agarrou com vontade, viu? Aqui não contou história não. Rapaz, bicho. Tá perto, né? Que bicho bonito, rapaz. Tô te falando que Olha. eles estão diferentão. Tá joga. Não, calma, porque ele deu uma... Quando ele subir na veia, ele joga dentro da canoa. Foi pro Belelele. Mais uns. Aí, pessoal. Bichão bonito, rapaz. Eita, mas que lugarzinho pra ter.